verdade, né? O pessoal tá aí uma semana na minha frente, então tem que correr bastante aí para chegar no ritmo deles, né? Para quando começar o campeonato, tá todo mundo igual aí na parte física. Então tem que pegar firme aí. Tô voltando agora junto com os companheiros e espero durante esses dias de treinamento aí só a parte física sem bola, para que eu possa entrar mais rápido para ficar junto com eles aí na parte física. A informação que a gente teve é que você está há 3 temporadas sem tirar férias. Estava precisando de um descansozinho, né? É verdade, né? Desde o de janeiro de 2008, né? Cheguei da China em 2007, em dezembro. Já me apresentei em dezembro de 2007 no Atlético. Aí treinei uma semana, depois 10 dias de folga e já comecei em janeiro de novo a treinar. Então a primeira vez que estou tirando férias é agora, né? Por isso que quando eu cheguei aqui eu pedi uma semana para o Lourinho. Ele entendeu minha situação e junto com a comissão me deram aí uma semana de folga, mas agora já estou pronto aí para trabalhar. Porque o que eu quero é estar bem para quando começar o campeonato, estar podendo estar ajudando os companheiros aí nesse campeonato, que vai ser bastante difícil e a gente espera levar o Santa Cruz aí a conquista do título. Você sabe dessa cobrança, né, que a torcida do Santa Cruz vai ter, principalmente com o atacante? Olha, toda desculpa que eu passei, eu sempre fui bastante cobrado, né? Porque atacante tem que estar fazendo gol, então a cobrança é enorme. Aqui no Santa Cruz vai ser diferente, pela dimensão que tem, pela quantidade de torcedores que tem, eu sei como que é. Eu já estive aqui no futsal, já era cobrado bastante e era bem menos torcedores do que vai ser aqui dentro do Arruda, né? Mas eu estou preparado para isso, eu sou um jogador que sempre enfrentou bastante desafios. Então estou preparado para essa cobrança e espero corresponder à altura.